Olá a todos e sejam muito bem-vindos. Nesta nova série de vídeos aqui no canal vamos apresentar as nossas novas máquinas PC Diga Gaming ou então os GameL. E estes computadores estão pré-configurados e já montados na tua PC Diga e a sua grande vantagem é que eles encontram-se em stock. Podes simplesmente nos visitar em pcdiga.com ou então na tua loja de eleição. Escolher o computador que mais se adequa ao teu orçamento, pegar e andar. Neste vídeo vamos nos focar em dois GameLs, respectivamente com valores um pouco diferentes, 599 e 699, e vamos conhecer todo o seu hardware. Vamos lá começar. Temos aqui duas máquinas com dois valores um bocadinho diferentes, mas que partilham entre si a maioria do hardware que vou mencionar. Começando pela parte exterior, pela parte estética, temos aqui a caixa MSI Vampiric 011C com RGB na sua linha frontal e na ventoinha incorporada na parte de trás da mesma. No seu interior, placa principal MSI B450M Pro VDH Max. No que diz respeito à memória RAM, na versão de 599 temos 8 GB G-Skill 3000 MHz ACL16 e na versão de 699 16 GB da G-Skill 3000 MHz ACL16. O mesmo disco SSD está presente nas duas máquinas, Western Digital Série Blue com capacidade de 500 GB SSD NVMe. Para alimentar todo o hardware destas duas máquinas encontramos fontes Seasonic, a série S12-3 de 550W. No que diz respeito à capacidade gráfica, MSI GeForce GTX 1650 e no núcleo destas duas máquinas temos dois processadores AMD Ryzen. Na versão 599 encontramos o Ryzen 2600X e na versão 699 o Ryzen 3600. Bem pessoal, já conhecemos o valor destas máquinas, 599 e 699 respectivamente, e todo o seu hardware. Como é que será que a GTX 1650 será a comportar aliada ao 2600X ou ao 3600? Vamos já descobrir. Com o habitual, testes em Full HD com definições em Ultra ou no máximo que o jogo nos deixar aplicar. Alteramos a lista de jogos que temos utilizado na série de vídeos GameL PC Diga. Vou-me calar, vamos lá passar os testes. Bora lá pessoal. Se procuras o teu primeiro computador para videojogos e o teu orçamento da tua família ou o teu próprio orçamento não te permite esticar muito mais, 599€ e 699€ são duas fantásticas opções para poderes começar neste mundo de informática. Respectivamente, estamos a falar do GameL MR52FG0 e o GameL MR53GG0. Temos aqui fantástico desempenho tendo em conta estes valores e surpreendemos bastante em jogos mais pesados como Battlefield 5 e Far Cry 5. Claro que os jogos foram testados em definições no máximo, portanto podes reduzir um pouco mais e terás que sacrificar um bocado a estética do jogo para tirares ainda maior partido destas máquinas. Poderás as encontrar no nosso site ou no teu site favorito de informática em pcdiga.com. Muito obrigado por assistir a este primeiro vídeo da série de GameLs da PC Diga. Vemos no próximo swap. Ah, antes de mais, como habitual, o teu enorme gosto ou não gosto, partilha, participa e como sempre, vemos no próximo swap. Até lá.